Meus queridos ouvintes, vamos meditar na pessoa da nossa Mãe Santíssima com as lindas meditações de São João Maria Vianney sobre ela. Todo fiel servo da Santíssima Virgem deve ter nela uma grande confiança, recorrer a ela em todas as necessidades, não passar nenhum dia sem dirigir-lhe qualquer oração, confessar-se e comungar nos dias das suas festas. Isso nos nossos tempos, queridos ouvintes, cada um deve fazer, se as circunstâncias adversas assim o permitirem. Deve mostrar a sua devoção diante dos mundanos, fazê-la conhecida e amada pelos outros, levar uma vida digna dela pela imitação das suas virtudes, em particular de seu espírito de fé e da sua pureza. Ter no quarto ou gabinete uma de suas imagens ou estátuas para honrá-las. Lembrar-se de que o sábado lhe é consagrado. Pedir-lhe todos os dias a graça da perseverança final. A devoção da Santa Escravidão a Maria é tão antiga que se encontra nas crônicas da cidade de Saragoça um monumento autêntico nos seguintes termos. Um dia em que o apóstolo São Tiago rezava pela conversão dos espanhóis e estava prostrado ao lado de uma coluna de jaspe, na qual havia gravado com o dedo o sinal da cruz, a Virgem Santíssima lhe apareceu em cima da coluna, tal uma soberana sobre um trono, e lhe ordenou que estabelecesse uma devoção em sua honra, que seria a de seus fiéis escravos. Não nos surpreende que se tenha ela espalhado no mundo inteiro e que tantos reis, rainhas, príncipes e princesas, cardeais, arcebispos, bispos, gerais de ordens e tantos santos a tenham abraçado, que soberanos pontífices a tenham aprovado e enriquecido de indulgências. As grandes graças que a Virgem Santa tem alcançado para seus escravos e que diariamente lhes comunica, demonstram o quanto lhe agrada esta devoção. Sabemos, aliás, que Maria não se deixa vencer em generosidade. Sou vosso servo, ó Virgem Santa, dizia São Boaventura, e o menor dos vossos servos. Santo Odilon, abade de Cluny, foi o primeiro que praticou essa devoção. Viveu em 1040, há pois mais de 900 anos. Consagrou-se a Maria para ser seu escravo todos os dias da sua vida, como o conta o seu historiador Lofardo. Bem-aventurado Marim consagrou-se a Maria Santíssima como escravo desde 1079 e nos assegura que esta doce medianeira veio visitá-lo durante a sua última moléstia e lhe prometeu a felicidade eterna. O bem-aventurado Vantier de Bibá foi um dos dignos escravos de Maria, a quem esta boa mãe concedeu grandes favores, como se pode ler na sua vida. Santa Matilde foi uma devotíssima escrava de Maria Santíssima. O venerável Vicente Carafa, sétimo geral da Companhia de Jesus, trazia ao pé um círculo de ferro para exprimir sua escravidão à Santíssima Virgem. O padre João Lavalier, ilustre mártir jesuíta no México, era igualmente um fervoroso praticante da Santa Escravidão. O rei católico Filipe III, Ladislau, rei da Polônia,
Maria, Rainha da França, mãe de Luís XIII, Margarida de Lorena, Duquesa de Orleans, o Cardeal Infant, o Cardeal de La Guena, o Duque de Baviera, Carlos Emanuel, Duque de Saboia e todos os seus filhos, o Cardeal Maurício e Beruli. Todas estas augustas e ilustres personagens ufanaram-se de ser escravos da Santíssima Virgem e de trazer sobre si as correntes de ferro que os ligavam a esta Mãe de Misericórdia e de inscrever os seus nomes entre os associados da Santa Escravidão. Uma infinidade de pessoas de todos os estados, sexo, idade e posses imitaram estes exemplos. Gregório XIII, Urbano VII, Alexandre VII, Clemente XII concederam numerosas indulgências em diversas ocasiões, tanto pelas bulas que consagraram aos escravos da Bem-aventurada Virgem, como chama Urbano VII em sua bula, no intuito de aumentar o número das confrarias e dos escravos, pois julgava que estes meios são bem apropriados para se alcançarem as graças da salvação eterna e merecer a proteção tão necessária desta poderosa soberana, a Virgem Maria, que é a porta do céu, Ianua Coeli. São Boaventura exclama: ó Virgem Santa, aquele que vós amais será salvo, e aquele que desprezais perecerá para a eternidade. Para dar um último esclarecimento sobre a devoção da Santa Escravidão, direi que nenhum daqueles que tenha peito a salvação da sua alma deve deixar de entrar nesta santa confraria e tornar-se escravo da augusta Mãe de Deus. Três razões principais devem decidi-los a aderir a esta devoção. Primeiramente, a facilidade que há em recitar a coroa da Santa Escravidão, que consiste em 3 Pai Nossos e 12 Ave Marias. Segundo, os grandes proveitos que daí promanam: numerosas indulgências, preservação de muitos males e perigos, participação de tantas boas obras. Terceiro, o amor e a devoção que devemos à Santíssima Virgem, de quem tanto precisamos e que alcançará 1000 graças e benefícios, o perdão e a salvação para os seus devotos fiéis. Foi revelado a uma alma do século passado que todos os que se consagram à Santíssima Virgem como escravos gozarão no céu de uma glória particular. Como diz Santo Anselmo, Maria goza de tanto poder perto de Deus que ela faz o que quer. Ai de nós, há pessoas deste mundo que comprometem a sua saúde e se expõem a todos os perigos por causa de um lucro temporal. Há os que atravessam os mares, arriscam seus bens e a sua vida para alcançar um benefício, embora incerto. E nós não faríamos nada para salvar a nossa alma, que deve viver eternamente com Deus? Se pensássemos bem nestes termos, eternamente felizes ou eternamente desgraçados, não nos descuidaríamos dos meios de assegurar-nos uma felicidade eterna depois da morte. Vimos uma senhora piedosa que havia conhecido o santo cura d'Ars. Por meio dele havia conhecido a sua vocação. Sentia desejos de entrar no convento. O santo cura lhe declarou que tal não era a vontade de Deus.
A confraria da escravidão da Mãe de Deus existia em Ar. O santo nela inscreveu a sua penitente. A fórmula de recepção que se segue e que esta mesma senhora me entregou vem assinada pela sua própria mão. É, pois, uma prova autêntica da sua estima e de seu amor para esta forma de devoção. Conserva esta consagração como uma relíquia do santo cura. A fórmula de recepção era por ele ensinada a todas as pessoas que podia em Ar. Isso deixa claro o quanto São João Maria Vianney amava esta devoção e o quanto a estimulava a todos os seus penitentes, a todos aqueles que o procuravam. E assim como ele amou esta santa escravidão a Maria Santíssima, nós também devemos amá-la, praticá-la, para que a nossa Mãe Santíssima nos dê a graça necessária para sermos santos, para a salvação de nossas almas, para depois de sermos seus fiéis escravos e vassalos na terra, sejamos seus verdadeiros filhos no céu. Música.